Entra e construir uma casa já? É? Explorar isso aqui, vamos explorar isso aqui. Que não tem madeira. Esse bagulho aqui. Vai ser do TP. Atrás de você. Ai, escorreguei. Tem uma vila ali na frente, vai lá. Eu vou explorar isso aqui. Ali no minimapa. Ah não, nós já fui lá, né? Vixe. Só tô achando que esse trem aqui não vai ser legal, não. Mata. Vou matar. Ele é bom. Vixe. Nossa, cara, tem uns três packs pra subir aqui em cima. Nossa. Não, ainda não. Demorando. Tô quase. Nossa, tô ouvindo barulho de esqueleto. Ah, não. Tá de zoeira. Não, vem cá pra você ver. Dá TP, pode dar. Vem cá. Olha isso aqui, tinha uma escada. Nossa. Nem preciso falar também. Noob. Poder, esse mapa. Então vem. Só explodir. Eita, abriu. E tem um monte de essência aí, pega aí. Sem espaço no inventório. Help. Gente, ajuda! Me ajuda! Vê que eu tenho meu escudo. Vai explodir mesmo, vai explodir mesmo. Ah, vou morrer.